softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just meu bolso. Esse barulho aqui, porque a gente vai conhecer esse aqui, não sei nem o que é. Olha, tem um leão ali na frente. Entrando aqui. E o Miguel pé de jacaré? Olha aqui, Miguel. Filma, filma, filma. Aqui, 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 meu Deus. Ei, não vai entrar, não. Fala ali pro mundo, tá danado aqui que não quer. Tirar uma foto ou é pra filmar? Hum? Tá. Tirando foto. Sorria! Vido num. Teimoso tu, homem. Homem teimoso. Olha as canelinhas. Tá bonita essas canelinhas. Teimoso. Porque aqui tem cocada que não tem nada de leite. É natural, você não tá dizendo, né? Essa aqui, ó. Essa é leite. Ela é natural com coco, rapadura e limão. Limão? É. Ela não tem leite. Essa aqui tem leite e essa aqui tem leite. E será que é boa? É boa. Tem... Essa daqui é uma das mais vendidas, que é um pouco queimado, que fala. Ah, tá. Vai. Eu quero uma das pias. Uma dessa, né? Aí, olha aqui, mano. Cocada. Muito boa. Ei, amor. Que nome é esse aqui mesmo, hein? Tacaranha. Ah, tá. Ah. Tá gostando lá dentro da venda? É o que, amor? Minha mulher não é fotógrafo, não. Papa Léguas. Cocada. Onde é a foto? Aqui, com o Miguel. Quer tirar ali, ó. Com batata. Miguel, vamos aqui, ó. Vamos aqui, cai. Vai mais, vai mais. Agora tira a foto. Meu chocolate branco. Aí, meu povo, ó. A bolsa dela, meu filho. Depois pega. Abre a porta de um. Ai, minha cabeça. Vi. Ai, minha cabeça. Anda, Miguel. Tá doendo, né, dona Ivanilda? Que bateu ali na porta. Foi mesmo. Have fun for now. Oh, we can still have fun for now.